Guerreiro, seja muito bem-vindo a esse conteúdo. Se você é pai, mãe, tutor, dono, dona, adestrador, adestradora, seja bem-vindo, aproveite esse conteúdo. Não esquece de se inscrever no canal, deixa o seu like e o seu comentário. Não esquece de compartilhar com quem precisa assistir esse vídeo. Muito prazer, eu sou o Rafa Aleixo, sou adestrador e comportamentalista e eu ensino pessoas iguais a você a adestrar e educar os seus cães. Bora pro conteúdo? Vamos lá, gente. O que a gente vai precisar aqui? Um tecido, uma camiseta, um pano, alguma coisa do tipo. Se for colorida também ajuda, fica mais legal. Mas como a gente tinha essa aqui, vai essa aqui, tá bom? O que a gente vai fazer aqui? São duas opções que eu vou passar para vocês de trançados, tá bom? Com camiseta, tecido, o que você tiver aí para fazer para o seu cachorro. Primeiro, eu vou cortar ela, tá bom? Vou cortar assim, porque ela fica maior, tá bom? Vai pegar aqui sua camisetinha, tá? E vai fazer tiras. Vai, corta quantas tiras você conseguir aí, tá? Como a gente vai fazer trança, eu vou tentar tirar dessa camiseta aqui 9 tiras, tá? Porque eu faço as tranças de 3 em 3. Então, vamos lá. Perfeição. Aqui, você vai fazer o seguinte, você vai juntar essas três partes e o legal é que tenha uma sobra para que tenha volume e tal e etc, né? E o seu cão goste de, depois quando tiver tudo feito, ele vai chacoalhar. Então você vem aqui. Quanto mais apertada, melhor, que aí vai ficar mais legal, mais bonitinho e mais fixo. Eu vou fazer aqui rápido agora, só para mostrar para vocês. Agora eu vou fazer rápido para a gente evoluir. E aí, depois você vai fazer o seguinte, você vai dar um outro nó aqui. Como num passe de mágica, fizemos as três tranças, né? 1, 2, 3. E agora vocês vão fazer o seguinte. Vocês vão juntá-las. Fazer de novo, tudo de novo, né? E trançá-las. Então ele vai ser um brinquedo inteiramente trançado. Tá? Então, ó.
tá feita a festa. Um trançado que a gente tem estímulos em movimento, né? Só que a gente não tem barulho, então vai ficar a nossa necessidade de colocar barulho. Como que vocês podem brincar e estimular o cão de vocês? Fazendo rastro, né? Como se fosse um rastro. E aqui, tá bom? Beleza, gente? Fechou? Vamos ver o próximo também de tecido, como é que a gente vai fazer. É uma trança também, mas ela é uma trança diferente.